Aqui ao meu lado, no quadro de entrevistas, Evandro Arruda, presidente da Associação Beneficente e Recreativa do Tribunal de Contas. Quem me ajuda nas perguntas é Maurício Arruda. Nós damos aqui um boa tarde ao Evandro. Tudo bom, Evandro? Boa tarde, muito obrigado pelo convite. Prazer imenso estar aqui com vocês. O prazer é todo nosso. Ainda mais quando a gente fala de temas que são muito benquistos pela sociedade, quando a gente fala de solidariedade. E nós estamos próximos de um evento muito marcante na sociedade, que aqui de Curitiba, que já é calendário anual, é o terceiro evento do Risoto Solidário, que haveremos de participar também com o nosso programa. Evandro, conta pra gente como é que surgiu a ideia do Risoto Solidário e como é que esses eventos, né, ano após ano, têm que se modificado. Claro, Gustavo, Maurício. Eu queria primeiro deixar um presentinho que é Vou referente deixar ao aqui. primeiro e ao segundo risoto, que é o produto final desse trabalho que eu vou falar depois, que é a confecção de um livro, que eu vou contar daqui a pouco como é que acontece. O Risoto Solidário, ele nasce em Santa Catarina, na cidade de São José, em 2009, e tive a oportunidade, na sequência, de participar, aonde membros da sociedade, né, dispostos a doar o seu tempo, seus insumos e principalmente seu amor, formam duplas, né, e acabam fazendo esse risoto em prol de entidades necessitadas. E no caso lá de Santa Catarina, em São José, foi para um hospital de câncer infantil. E eu tive o prazer de participar em 2013, trouxe essa fórmula, essa receita de amor para Curitiba. Em 2015 fizemos o primeiro risoto na BRTC, na Associação do Tribunal de Contas. O segundo também foi lá e esse ano vai ser um evento maior e cheio de novidades. Eu estive lá, nós estivemos com o programa no 1 e no 2. Nós temos imagens do 1, até para a gente começar a trocar essa informação a respeito do que vai acontecer. Acho que vamos passar esse filminho e daí voltamos aqui ao estúdio e discutimos. Pode ser, Maurício, Com também? certeza. Então vamos a este filme que foi lá, foi há 2 anos já. A gente tentou achar o filme do ano passado. A direção aqui me disse que vai encontrar entre hoje e amanhã, a gente repassa também. Então vamos lá, nesse momento interior, o primeiro. Vamos lá. Agora nós estamos com um dos idealizadores desse evento maravilhoso em prol ao Hospital Irasso Getner. Evandro Arruda, tudo bem, Evandro? Tudo bom? Eu que agradeço a presença de vocês aqui fazendo a cobertura do nosso evento. Um evento que acho que você entendeu bem o motivo e ele é algo a mais, uma união de pessoas num propósito comum de solidariedade e de filantropia. A ideia ano que vem é de 16 passar para 32 risoteiros efetivamente, com mais 32 ajudantes. Seremos 64 nesse suporte da logística da alimentação, convidando você que já está assistindo para o ano que vem, provavelmente em outubro ou novembro, a data ainda não está definida, aproximadamente 800 pessoas farão a diferença nesse próximo evento de 2016. Estou aqui na presença de Roger Pedroso, que é empresário muito bem sucedido em Curitiba e que participou desse evento tão fantástico que é o Almoço Solidário, juntamente com tantas pessoas que fazem parte deste evento maravilhoso. O Roger teve parte na cozinha como chefe de cozinha. Conta pra gente um pouquinho da experiência lá de dentro, de estar na cozinha, né, e essa sua satisfação de estar aqui hoje nesse dia. Nossa, eu acho que o cozinhar para as pessoas é muito legal. Você começa escolhendo os ingredientes, escolhendo a receita. Com a ajuda da minha esposa, a gente picou tudo, fizemos os ingredientes, só chegou aqui, se mistura. Eu acho que a alquimia foi feita, todo mundo gostou, todo mundo comeu. Eu acho que o ano que vem nós temos tudo para fazer um evento com muito sucesso. Bom,
Bom, estamos aqui do lado da outra idealizadora, né, Márcia Arruda, que eu tenho o maior prazer de estar aqui contigo para realmente parabenizá-la pelo sucesso do risoto hoje. Mas uma coisa, você faz parte de uma organização, vamos contar para o pessoal? Vamos, eu faço parte de uma organização não governamental, ela é uma organização internacional, nós somos 135 países trabalhando para mulheres e meninas. É um trabalho muito dignificante, porque além da gente propiciar o empoderamento de todas essas mulheres e meninas, nós premiamos mulheres, nós ajudamos todas na violência contra a mulher, tráfico de mulheres. Uhum. Então nós fazemos um monte de projetos. Voltamos aqui aos nossos estúdios. Eu acho que desta forma todos nós ficamos sabendo, então, como que funciona esse risoto. E a grande expectativa, Evandro, de saber esse ano, né, o que, que é esse risoto, para quem que nós podemos estar levando, né, porque o nosso querido telespectador acho que deve estar curioso também para saber sobre este ano e como que faz para participar. Porque você, enquanto risoteiro, você vai lá, como o Roger mesmo colocou, né, com muito amor, dedicação aos ingredientes, mas existe o outro lado, que são todos aqueles os nossos convidados, porque a gente faz parte, então, dessa família que é do Risoto Solidário. Você pode explicar, Evandro? Bom, vamos lá, então, Maurício e Gustavo. O Risoto Solidário, denominado em Curitiba Corrente do Bem, ele traz essa denominação justamente por serem elos formadores desse objetivo maior, que é, no final, estarmos doando em benefício financeiro às entidades carentes. Então, são duplas. Nesse ano, teremos 60 duplas, 120 risoteiros, que vão estar sendo assistidos dentro do Atlético Paranaense, Gustavo. O Atlético Paranaense, apesar de ser um time meu do coração, foi uma grande coincidência através do Petralha e do Luiz Volpato, né, que é um dos administradores, nos deram gratuitamente o espaço para 1.800 pessoas. Cada dupla, são 120 risoteiros, 60 duplas, irão fazer 5 quilos de arroz doado, mais seus insumos, ingredientes, e vai sair de um belo almoço. Os ingressos, até trouxe aqui, são todos numerados. Eles têm um número de identificação, né? O próprio CAP está imprimindo os ingressos. E na frente você vai ter que todas as colocações, corrente do bem, setor 9, almoço, a data, por R$ 55,00. Então, nesse dia, 18 de novembro, é um convite que eu faço especial a todos vocês, telespectadores, que façam realmente a ida até lá. O valor, obviamente, 55, ele você vai poder almoçar 60 sabores. E não só isso, vai poder estar participando da corrente com o objetivo final de estar doando o seu recurso na integralidade por Erasto Geppner, 50%, e os outros 50% para 6 entidades. Eu tenho o nome aqui e já falo também. Bom, deixa eu tentar entender. São 5 quilos por dupla, são 60 duplas? 300... Alguns quilos aí, 300 quilos. Isso dá para alimentar? Tem uma ideia assim? De, tem um limite? O limite é passar para que fique muito bem à vontade. Cada um vai poder experimentar qualquer tipo de risoto. Né? Ele é um atendimento personalizado. Você vai até o risoto da sua preferência e ali você recebe e faz a degustação dos 60 sabores, se você conseguir. Óbvio, é o que eu quero, que você deguste todos. Tá. Nos outros eventos, nós vimos que a parte de bebidas era a parte, né? Aqui, como é que vai funcionar, então, esse ano, até para o nosso convidado, telespectador, ficar sabendo. R$ 55 é só o risoto, vai ter que ter também que levar um pouco mais de valor para pagar a bebida. Como é que vai funcionar essa recepção? O risoto, o valor do ingresso, isso aí foi muito estudado, dividido democraticamente entre o grupo que está realizando, porque o evento não é meu, é de todos que participam, e nós chegamos a um valor de 55, devido à quantidade de oportunidade, que você vai ter desde camarão, enfim, não dá nem para questionar, mas são vários sabores. O refrigerante, vinho, cerveja, água, vai ser vendida no local pelo Atlético Paranaense, a qual vai dar 100% do lucro também para o evento. Né? Nós vamos ter esse ano, dá licença aqui, Gustavo. Esse é o produto, um dos produtos finais, que é o livro de receitas, onde vão estar contemplados todos os risotos oferecidos no dia. Né? Então aqui vão ter 60 receitas,
com todos os patrocinadores e apoiadores do evento. Então também vai ser vendido no local mais uma das arrecadações para o evento. Então, quanto mais arrecadar sem custo, melhor fica o resultado para as entidades que estão precisando. E no caso, eu queria dar uma ênfase, estive recentemente, que é um dos parceiros nossos, o Erasto Gertner, ao comando do Lago, um grande abraço para você, e também do Straub, que está nos ajudando muito, a qual tem noção e já está imbuído, está vendendo os ingressos também lá no Erasto Gertner, para quem já é doador. E nós temos a venda pelo site do CAP também, onde você pode entrar e comprar direto o seu ingresso lá, ou procurar pela BRTC, que nós vamos deixar depois na sequência o telefone de contato com vocês também. A gente sabe que o estacionamento do CAP também é gigante, né? Sabe que se vai estar liberado a público também? Não tenho essa informação ainda, gostaria de deixar também esse pensamento para o CAP, porém, nós vamos ao circuito que faz parte ali ao lado do CAP, nós vamos fazer todos os acertos para os estacionamentos, inclusive não explorarem, deixarem mais fácil a vocês que vão de automóveis, né? Bom, eu acho que o evento, ele já há 2 anos já vem sendo um sucesso, né? Estimamos que neste ano também nós possamos atingir essa meta de 1.800 convidados, né? A gente que faz parte com uma dupla, a gente vê assim o carinho, né, que tem a parte da organização, não só o Evandro, como também todas as pessoas que estão por trás do risoto. E aqui vem um grande know-how, Evandro. Você falou de Santa Catarina, né? Os Catarina também vão estar aqui. Como é que vai ser esse convite? Porque tem pessoas lá que já têm também grande conhecimento e que sempre estão dando apoio dentro deste evento, que é a Corrente do Bem aqui de Curitiba. Pois é, como nós estamos falando, desde 2009 é feito em Santa Catarina, em vários locais, inclusive Blumenau, que foi citado aqui anteriormente, foi o que fez esse ano para 2.300 pessoas, a qual eu estive lá, junto com meu parceiro Roger Pedroso, atendendo essas 2.300 pessoas. Foi fantástico, aprendemos mais com eles. É óbvio, a Laura e o Dickman vão estar aqui também, que são os organizadores de Blumenau. Eu queria deixar um abraço muito grande ao meu amigo de Santa Catarina, ex-deputado, conselheiro do Tribunal de Contas, o meu amigo Vandal, Wilson Vandal, um homem de grande expressão política, de trato diferenciado, de respeito às pessoas, e um dos fomentadores desse projeto em Santa Catarina e que nos auxilia muito aqui. Queria mostrar aqui também, olha lá, o Mauricião esteve lá na primeira, fez um risoto lá, o Maurício. Né? O risoto do que era, amor? Você lembra? De gorgonzola? Esse, de abobrinha com gorgonzola, né? Uhum. E depois daí teve também um parceiro, que é o Admilson Lombardo, e que a gente, com o maior prazer, está pensando agora em qual que vai ser a receita. O Evandro, acho que também tem visto assim, que muitos risoteiros, eles têm assim, receitas diferentes. Isso pode aí acaba entusiasmando, repetir? Né? Pode repetir também? Olha, como é doado, a gente sempre dá uma orientada no sentido assim, de ser muito sutil e não criar suscetibilidades. Mas, assim, óbvio, um detalhe a mais, um sal a mais, um carinho a mais, muda o sabor, né? Eu queria, se me permitir, Gustavo e Maurício, deixar um abraço. E esse projeto ele só realmente acontece com essa magnitude devido à adesão de pessoas imbuídas do bem, a qual eu tenho uma frase muito interessante que diz assim: precisamos nos unir para dividir o amor e multiplicar a felicidade. Então é isso que essas 60 duplas, 120 pessoas e mais 70 trabalhadores de outras entidades vão se fazer presente nesse dia. A atmosfera, não tenho dúvida, que vai ser maravilhosa. Você está convidadíssimo a participar dessa corrente e ser um elo de ligação entre tudo que é bom e o projeto da vida de pessoas para o melhor. Se a gente precisar, então, deixar um telefone de contato para as pessoas, de repente, interessadas, que eles querem participar, eles querem adquirir, eu sei que você colocou já aqui alguns caminhos, mas acho que tem alguém que possa ser responsável e, de repente, falar, olha, eu vou captar aqui, até mesmo pela televisão Transamérica, que tem muitos telespectadores que gostariam de participar. Como é que funciona, então? Eu posso então deixar um telefone no ar aqui? Sim, claro. É 41-3350-1685, vai falar com a Jô, responsável pela administração da BRTC, lá no Tribunal de Contas. Lembrando que todo o produto financeiro adquirido vai ser doado na integralidade, 50% já destinado a Erasto Gertner. Eu vou falar um pouquinho do evangélico que nos solicitou através de um dos integrantes do risoto, um aparelho vai ser dado também. E nós temos as soropitimistas, Recanto da Prece, Capa dos Pobres, todas entidades, Casa do Pai,
Inclusive, você falou do evangélico. Este ano você engloba o evangélico, que no ano passado foi uma dos pedidos solicitados, foi, né? Foi um dos pedidos solicitados. Eu fiquei, como nós não tínhamos todo esse volume e agora vai ter, a ideia é realmente ajudar o hospital evangélico também. Tem uma pergunta que eu fiz, que talvez não tenha sido esclarecida a contento. Quantas pessoas podem participar do evento? Tem um limite, número de pessoas? Mil pessoas? Essa mil... é uma boa pergunta. Nós temos hoje a capacidade para 1.800 convidados. Lá nós vamos ter uma estrutura toda coberta. Estamos angariando junto alguns fornecedores a nível, enfim, de caridade e tal, de doação. Brinquedos para as crianças. Banheiros, toda a infraestrutura de cozinha, é um produto muito bacana que vai ser desenvolvido ao lado do Atlético, é o setor 9, como mostrei no cartão. Tem um salão de festas acoplado ao estádio, onde eu quero ver se consigo fazer com que a administração do CAP deixe fazer visitações e tudo mais nesse dia. E, inclusive, esse espaço é maravilhoso, foi feito a Oktoberfest do ano passado em Exatamente. Curitiba, foi feito nesse espaço, Exatamente. Um espaço enorme lá, muito legal. Como são 1.800 pessoas sentadas, a gente quer deixar o mais agradável e confortável possível, então ele requer um pouquinho de logística, então 1.800 convites esse ano, com uma arrecadação prevista de R$120 mil, no mínimo. Uhum. Eu estou vendo no calendário, então é um sábado, dia 18 de novembro. Do horário? 18 de novembro. E o horário? Abrimos os portões do CAP a partir do meio-dia. Né? Eu quero fazer um agradecimento, aproveitar o Volpato, que foi muito entusiasta, muito cooperativo, e saiu dele esse pedido e o Petralha nos atendeu. Para falar do CAP, né? A gente também é meio suspeito, no tudo atleticano, aqui a família toda, né? Mas essas atitudes de solidariedade de empresas desse porte, desse tamanho, são muito importantes na hora da gente fazer essa somatória de divisões de tarefas e de encontro ao encontro das solicitações da sociedade. Então, o nosso abraço cordial também à direção do CAP, né, e a todos que fazem a diferença quando se trata de unir forças para atingir um objetivo, um ideal. Este ano, eu lembro que no primeiro ano você falou, seriam 40, daí de 40 agora são 60. Existe uma perspectiva ainda maior para o futuro? Eu tenho um sonho bem audacioso, que obviamente tem um custo elevado, mas que seria retornável tranquilamente. Nós fecharmos o campo do Atlético inteiro, a parte do gramado, obviamente coberto, colocando 150 duplas, no caso, 300 pessoas. Aí quero convidar Madaloso, Madeiro, as empresas renomadas de Curitiba para participar. Nós ficaríamos, os convidados, na parte da arquibancada, com banda, com telão, com tudo funcionando. E, na medida do possível, iríamos fazer um caminho até o centro para que todos se sirvam dos seus risotos prediletos. Um valor aproximadamente de R$1 milhão de faturamento, aí sim. Não por ser menor o que vale a intenção, mas são projetos que a gente está pensando e tudo depende da evolução deste mesmo, a qual já e pretendo colocar no calendário de Curitiba para que ele fique já enraizado na cultura dos curitibanos. Bom, todos nós sabemos que sonhar é muito importante, sonhar sozinho, muitos dizem que é apenas um sonho, e quando você sonha com outros, aí sim é a concretização do teu sonho. Parabéns, Evandro, esse sonho maravilhoso que você teve outrora e que todos nós estamos juntos, sonhando e fazendo a diferença aqui na nossa cidade, que você foi contagiado pelos catarinas e que está fazendo realmente a diferença. Terceiro ano, e com certeza hoje a gente pode dizer já que vai ser um verdadeiro sucesso com o apoio de todos nós, com a TV Transamérica. O que a gente gostaria de dizer para você, Evandro, é que continue firme no teu propósito, que saiba que são poucos na sociedade que estão fazendo, às vezes, algo diferente. Né? A tua organização, ela está de parabéns, e que a gente possa também, dentro desse mesmo perfil de excelência, né, que a gente tem aqui um livro de receita, a gente possa ter esse livro de receita, então, por muitos e muitos anos, fazendo com que os curitibanos, assim como eu, que não sei muito cozinhar, mas eu acho um cozinheiro, ele vem me ajudar, a gente pode estar contagiando muitas pessoas na arte que é de cozinhar. E aqui vem uma pergunta para o Evandro. Como que faz, então, né, um cozinheiro como você, Evandro, de repente ter assim um gosto diferente e falar, puxa, isso daqui vai cair assim que nem uma luva e as pessoas que vão estar lá vão gostar demais do meu risoto?
Porque falar em arroz, acho que muitos aí que estão assistindo não sabem nem como fazer esse arroz, mas existe uma pitada, algo de amor, de carinho, mas que às vezes ao chefe de cozinha ele faz todo o diferencial. Você pode explicar para nós então como é que faz essa escolha? Porque a gente sabe que ali vai ser um dia assim, até não de competição, mas que as pessoas vão estar falando, coma mais o meu risoto aqui que é melhor. Não, realmente existe isso, Maurício. A questão ali é que muitos que estão entrando, e eu faço um convite a você que está nos assistindo, esse ano não dá mais, por questões já de ocupação, mas o ano que vem a proposta é retomada, e eu gostaria de convidar você, que não precisa ser chefe, precisa ser, ter boa vontade, ter um bom gosto, e obviamente apresentar no dia um bom trabalho. Então são amadores, obviamente temos chefes também no meio desta grande massa do bem, mas o ponto interessante, e nós fizemos uma reunião com todos eles esses dias, será que o meu risoto vai ficar bom? Será que o que eu escolhi, não tenha dúvida disso? Feito com carinho, com essa energia do dia, com essa proposta mágica de estar proporcionando ao outro um bem seu, não tenha dúvida, as propostas de receita vão ser maravilhosas e vai ter um resultado muito positivo. Mas assim, bem objetivo, comece hoje, façam o livro de receitas que eu passei para vocês, ele é autoexplicativo. Você tem hoje na internet muitas opções. O risoto ele é muito versátil. Você consegue elaborar de inúmeros insumos, inúmeros pratos. É muito bacana e bem divertido, inclusive. Eu não posso deixar de perguntar, afinal, o nosso programa sempre é musical e já passaram por aqui 70 bandas, todas elas autorais, se lá no teu evento também vai ter espaço nesse evento agora para algum show de banda e música. Eu, um pouquinho de falta de memória, mas nós temos uma banda que já confirmou, só não me lembro o nome dela agora. Gostaríamos de fazer um convite ao seu grupo, se tiver interesse em estar participando. É uma banda renomada, que trabalhou, fez na Globo, aqui de Curitiba. Não sei se esteve aqui, esqueci o nome dos meninos agora. Até uma falha minha, desculpe. Mas ainda estamos para fechar. Será que o pessoal do Jambi, talvez? Não, não é. Namastê? Não é também. Mas super, ficou em segundo, terceiro lugar lá. A Big Time Orchestra? Não, também não. Puxa vida, estou errando. Mas enfim, você teria essa oportunidade, se você quiser convidar alguma das suas bandas. Faz questão também de deixar aí também esse convite. E como não está certo ainda que eu tenho, então fica aí essa falha, porém essa dúvida para o dia que vai ser muito legal se tiver. Tá? Tem que ter. Essa música. Vai ter, a ideia é que tenha música e tenha algo a mais no dia, além do risoto. Alguns prêmios, alguma coisa também lá no momento? Sorteios. Eu sei que sempre tem, né? Sorteios de alguns fornecedores, né? O que é bacana falar é que nós temos isso tudo orientado pelo próprio CAP, uma estrutura visual muito grande, onde nós vamos fazer a contrapartida de 3 cotas de patrocínio para grandes empresas, médias e pequenas que queiram participar. Temos 2 cotas de 10 mil, 4 de 5 mil e 5 cotas de 2 mil, que contempla todo esse aparato visual, também a receita, aventais dos cozinheiros, enfim, tudo que mídia espontânea e tudo mais que vai acontecer durante e no dia do evento também. Eu queria deixar aqui, tomar a liberdade, se for possível, de deixar, porque nós conversamos com muitos empresários aqui através da televisão, deixar também o canal Show Magazine TV também à frente disso e de repente passar esse projeto para quem se interessar, dos nossos empresários que estejam nos assistindo, posso encaminhar eu também pela televisão ou até mesmo se você entrar na BRTC, Associação Criativa. Não é brasileira, né? É recreativa, beneficente do Tribunal de Contas. Tribunal de Contas. Pode ser então? Claro, de repente, que pode. Né? Aí é o encontro aqui, dos. Aqui, eu não sei se aparece aí na TV, mas acho que vale como ilustração. Isso aqui vai ser. Pode segurar, Gustavo. Uma ideia, obviamente em preto e branco, mas do dia, o palco lá atrás, bem como toda a parte visual, né, que eu falei do marketing que vai se poder usar no dia. Uhum. Então aí a ideia de como vai acontecer o nosso risoto solidário. Não precisa levar talher, não precisa levar nada, prato? Nada. Só levar a vontade de comer, de se descontrair, de confraternizar com a família e amigos. E nós vamos lá estar preparados para lhe atender da melhor forma possível, como o curitibano, a família curitibana merece. Maravilha. Queria te agradecer, Evandro, né? Dizer que a gente acompanha muito a nossa família, sempre nessas ações. Fico muito feliz de tê-lo como irmão, amigo, como vê-lo como desbravador de novos ares, trazendo sempre essa questão educacional, sociopolítica, política, econômica, né? Querendo ou não, trazendo os irmãos, os amigos, a família
para esse teu convívio tão especial de ações beneficentes. E a gente se espelha sempre em você, né, nos teus feitos, que são inúmeros. E esse é mais um exemplo de quem sabe e que pode fazer. Porque muitas vezes a gente é confrontado por aquela pergunta: você quer fazer ou você não pode fazer ou você não quer fazer? Essa é a grande diferença. E eu vejo em você sempre essa maturidade de expressão. E quero te parabenizar aqui no Show Magazine TV por este evento e por outros tantos também. Obrigado, Ivan, pela tua presença. Obrigado, eu que agradeço, Gustavo. Vindo de você, fico muito feliz, né, de ser um exemplo nesse sentido. Queria só retomar, Banda Leste, que eu lembrei. Ah, Leste. A Leste, famosa muito, Leste, também. Muito conhecida. E queria dizer o seguinte, realmente, quando você está imbuído de fazer algo, principalmente por bem, esse é um diferencial, mas o porquê não fazer se você pode, se você sabe e você sabe como fazer. Então, eu divido isso com vocês. Os projetos dessa magnitude, eles são importantes, sim. E não estamos aqui sozinhos. Eu tenho guerreiros fazendo parte, me dando essa base, né, que são os risoteiros, os trabalhadores, as entidades que já fazem parte. Eu que tenho que agradecer e assumo realmente esse compromisso perante a sociedade e principalmente aos beneficiados que vão poder dar um caminho, um passo para frente. Muito obrigado pela oportunidade, espero ter passado realmente o que é o projeto. Fico à disposição no número que passamos da BRTC. Qualquer dúvida, estou à disposição e espero vocês nesse dia muito especial para toda Curitiba, viu? 18 de novembro. Nós que agradecemos. Gustavo, eu também fico por aqui. E mando um abraço a todos vocês, queridos telespectadores, com entusiasmo não só aqui da família Arruda, como também de todos que estão aí assistindo nosso programa, compartilhando e levando mais conhecimento para muito mais gente. Obrigado, Gustavo, e até quarta-feira aqui na TV Transamérica. Obrigado, Maurício. Obrigado, Evandro. E vocês conferem agora aí o restaurante em que a Santa Cruz também faz as suas refeições. Estamos falando do Bendito Tempero.